Pum, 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 pum. bem vindo a mais uma semana de luta diferente evento principal tanto sensação diferente é tá bem diferente né tem tenho, tenho que fazer mais coisas então dar mais entrevista e, então é, é bem diferente esse a luta principal Um, yeah different um, i got a lot of stuff to do more interviews very different actually being a main event when we were preparing our questions today we were all very shocked that this was your first main event we all just assumed that this would be your second or third does it feel like that to you like why haven't i been a main event yet because it feels natural for you to be in a main event meio chocado que é o teu primeiro main event. Estava todo mundo falando assim, pera, mas ele não teve dois ou três já? É, porque essa é a impressão que passa. Você acha que já está mais do que na hora é, que você que demorou um pouquinho? Você acha que você, você já teria main events na tua carreira? Sim, eu acho que demorou. É, já era para me ter um, um main event, mas tudo é na hora certa, no tempo certo. E eu acho que essa é a hora certa. I think yeah, it took longer. I think I, I think I should have already had a main event, but everything has the right time, and everything com, uh, comes at the right time with the right timing. And, and on that note, you, this fight was supposed to happen at Noche. Is there any disappointment that you guys didn't get to fight there? But in replace of not being on that card, you're the main event. So. E sobre essa coisa de tempo, hora certa, essa luta era para happen no Noche UFC na esfera. É, Você acha que acabou funcionando? Que não, não teve algum da decepção que que não foi na esfera? Porém, você acabou com o primeiro evento principal? É, eu, eu queria muito ter lutado na esfera, mas não, não eu não sei por que eles me colocar me mudaram, mas foi uma mudança que foi boa também, que me deram a luta principal. Então fiquei feliz também. E, mas eu queria ter lutado na esfera também, mas é, é, Tudo acontece na hora certa. I wanted to fight in the sphere i don 't know why they actually put it here, but it, it turns out it worked out because I ended up with my first main event I'm very happy about that but I, uh, again, everything happens at the right time, but I, I wanted to fight in the sphere was it nice to have a little bit of more time to think about your opponent or would you have rather also not had such a long camp e Estudar o oponente, preparado de uma maneira geral? Ou você preferiria ter menos tempo é, de camp, por exemplo, e ter já ido estar mais cedo? Foi, foi muito bom. Uh, eu ter mais tempo para treinar, então estou muito mais preparado, muito mais treinado. E, e isso foi me ajudou muito que eu treinei mais. Foi bom, muito bom. eu mais tempo para preparar, mais tempo para preparar. Então, ajudou muito, ter extra time. O you you que, que você acha dele como oponente? Como é que você acha que é o casamento dessa luta? Como é que você vê teu estilo contra o dele? É um é um oponente que é muito duro, é um cara que tem muito gás, é um cara que gosta de andar para frente. Só que eu estou muito bem preparado e estou pronto para esse jogo dele. Você mencionou a estamina, você está preparado para esses 5 rounds? Eu sei que você já lutou 5 rounds antes, então não é a primeira vez, mas já foi um tempo. Você está preparado para esses 5 rounds? Você falou do negócio do gás, o fato de que, que ele tem o gás. É, você está preparado para 5 rounds? Parece que não é a primeira vez que você vai lutar 5 rounds na vida. Mas você está preparado? Essa é a primeira. Essa ah? é Mas você já lutou 5 rounds antes, né? Ela mencionou que já teve outras 5 rounds no passado. Ele disse que nunca teve uma fight de cinco rounds na vida. Sim. Ele diz que teve uma fight de cinco rounds em 2015. 2015, 2015. Um... Você bloqueou da sua memória? Você bloqueou da sua memória? Não <laughs> se lembra. <laughs> so, uh, então, bem, sendo assim, a segunda vez que você vai ter, uh, the second time that you're going to have a, uh, a possibly a, uh, a five-round fight, so, uh, segunda vez possivelmente que você vai ter cinco rounds, você está preparado para isso? Estou muito preparado, treinei muito para cinco rounds, mas eu creio que essa luta não vai para cinco rounds. Então, é, esperar a luta e ver o que, que vai acontecer, porque essa luta não vai para cinco rounds. I'm very prepared. Um, got very ready for this to go to rounds, rounds. and I rounds. just want ask something a little off topic. Last night Dana White mentioned the The MMA rankings MMA, um, that are right now done by media. And he, same as like he wants to take the media out of rankings and redo the whole rankings. What do you think about the rankings? Do you think they need a overhaul? Do you like them? Do they matter? Uma pergunta um pouquinho fora do tópico da tua luta, mas relacionada com você. Ontem à noite, depois o contênder, o Dana sempre vem aqui falar. E perguntaram para ele, ele falou que eu subi o ranking. Ele falou que, pô, esse ranking está furado, é, a imprensa está. É, dar o pitaco no, no ranking ele quer tirar a imprensa disso e tem que tem, acho que tem que mexer no ranking porque o ranking não faz sentido você acha que o ranking precisa se importa com o ranking você acha que o ranking precisa passar por uma reformulação sim sim eu concordo com o Denner porque tem gente que não merecia estar lá está lá então seria uma boa é, eu vou te dar o exemplo de mim mesmo é, é um, um cara que tem aí Oito vitórias consecutivas já era para mim estar tá lá na frente. Tem gente que está perdendo no ranking e tá lá na frente. Então, eu acho que eu deveria estar tá mais na frente do ranking. E eu acho que deve mudar sim o ranking para melhorar. Eu acho que, just to come up, on the overall yes, I do believe that needs to happen. Um, I think it's, they, they need to, to, to see the process over because there's, there's some stuff that I think there are people out there that should not be in the rankings. They're in the rankings. I'm going to use my example. coming off of eight straight wins i figured that i'll be up there a little you know uh, higher in the rankings and there are people that are losing and they're keeping position in the rankings so i do believe i agree with and i think things need to change thank you and like yourself he also has submission victories but what do you think and you mentioned that he's a tough fighter what do you think about his striking is he is he mainly a guy that you're worried about if the fight gets to the ground or is he, or is he dangerous if the fight stays standing uh, Como você, ele também tem, o Entry também tem vitórias por, por finalização. É, o, mas a gente já sabe que ele vai bem no chão. Agora, o que, que você acha dele como striker? É, ele também é perigoso ou você acha realmente a vantagem dele é quando a luta vai para o chão? Não, ele é um cara, é, é, um, é um lutador bom, é um, é um, é um bom striker também. É, só que a vantagem dele é ali no gás que, que todo mundo que vai lutar com ele morre no gás. E aí ele sobressai com os caras e aí vence, finaliza ou nocauteia, porque as, os caras cansa Então a vantagem que ele tem é essa, é o gás. e Mas se você for olhar, tem muito mais luta que ele, tem muito mais experiência. Então vai ser uma grande luta. Eu acho que o seu ele é um bom mas ele ganha People just get tired. So he just basically wears them out and then he ends up finishing the fight or um, taking people down on on that. But I'm prepared for it. I do believe that he's a dangerous fighter, but um, I, I feel prepared I got that stamp, the stamina as well. I was going to say that when you know that you're going to go against an opponent, that it's stamina, do you purely in the training camp leading up to it, do you focus to make sure that your stamina is on par or better than his? Ou é algo que, na prática normal de um de você seu estímulo um nível alto? Quando você fala de gás, você treina para ter esse mesmo gás? Você, quando você sabe como o oponente é desse cara que cansa, que usa o gás dele, que vai na, na, na adrenalina, você é um cara que tem que treinar para tentar chegar nesse nível também e para ficar aparelho? Ou uma coisa que já vem naturalmente para você, você já é um cara que já tem esse gás? Não, eu sou um cara que eu já tenho isso... E já em, em meus camps, eu já sempre treino muito isso, porque para mim o, o, o gás, ele é o físico, na verdade, que a gente fala, é 80%. Então, eu sempre foquei muito no físico. Então, é, é, é uma qualidade que eu tenho, que é o meu físico. Então, eu acho que, que eu vou ser o cara mais difícil para ele, porque eu, eu treino muito físico, então eu vou dar muito trabalho para ele. No, actually, this is something that I've always concentrated on training. Um, I think the what we call, you know, the, the physical aspect of a conditioning, is something that we always uh, focused, and I've always had good conditioning and training and conditioning. So I think that my conditioning is going to give him a lot of work to do. And are you somebody that pays attention to the odds? The UFC has you atop of the bill. Your name is first, but right now the odds makers have him as a slight favorite. é algo você presta atenção e isso atira ou você não presta atenção oddsmakers? Você presta atenção em termos de casa de apostas quando você vê como é que se você é favorito ou azarão? Porque, obviamente, o nome tá lá, você tá no evento principal, mas ele é um favorito por pouco. Você presta atenção nessas coisas? Você sabe quem que é favorito quando você entra numa luta? E, e sabendo, você presta alguma atenção a isso? Não eu, não, eu não ligo muito para isso. Ele deve estar tá sendo favorito porque eu acho que ele está com quatro vitórias, ou cinco vitórias consecutiva na categoria. E eu tive que começar meio que do começo nessa nova categoria. Então é, é, é mérito dele, é conquista dele. E eu respeito isso. E aos poucos eu estou conquistando meu espaço na, nessa nova categoria. Não, I don't pay attention to that because I do think that he's coming off of a straight wins in the division so i understand why people would say this like is, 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 is this is his merit to his credit um, much respect to him um, but i'm not somebody and i and i'm actually in his accomplishment and i think that i am um, accomplishing that and i'm making my own accomplishment right now and that's that's what i'm going to get to in this division as well and i think one of the first things when you came onto the ufc it was the Foi todo o entusiasmo, a saída da caixa, todos os movimentos loucos que a gente veria lá fora. Isso é algo que a gente pode esperar que a gente veja esse fim de semana também? E quando você veio para o UFC, desde o início, sempre dançando, pulando, fazendo estripulia, fazendo um monte de coisa. Esse sempre foi você. É uma coisa que a gente pode esperar nesse sábado de novo? Sim, sim. Esse é meu estilo, esse é meu jeito de lutar. É claro que não é toda a luta que dá para fazer, mas... Se tiver a oportunidade, eu vou fazer e vou dar um grande show para todos sábado. Yeah, that's my style, that's the way I like to fight. And if the opportunity comes, and and if I have it, I'll I'll do it. Um, but I'll be putting on a great show on Saturday. You can expect on that. Last question: What are your keys to the victory? What needs to happen to make sure that you get your arm raised on Saturday? E a última pergunta dele é: Quais são as suas chaves para vitória? O que, que precisa acontecer nessa luta para você sair com o braço levantado? A chave dessa vitória é eu colocar pressão nele, colocar meu ritmo, colocar o meu jogo e e nocautear ele. Para mim essa é a chave da vitória para me ganhar dele. Um, the key to the victory is for me to you know impose my rhythm, put some pressure in there, push forward and to knock him out. That's what that's what I think is my key to victory. Cool. All right.